Em qualquer obra de ficção, os heróis precisam de vilões. Na franquia Transformers, esse é o papel dos Decepticons. Implacáveis e sem escrúpulos, eles vão fazer de tudo para ganhar poder e ver os Autobots transformados em sucata. Geralmente, Megatron é o líder dessa facção de robôs malignos, mas nem sempre ele é a principal ameaça a Optimus Prime e seus Autobots. No vídeo de hoje, separamos os 10 maiores vilões de Transformers. Mas antes da gente começar, não se esqueça de deixar o seu like aí no vídeo, se inscrever no canal se não for inscrito e clicar no sininho para receber todas as nossas notificações, porque tem vídeo novo aqui nesse canal todo dia. Peço também que você nos siga nas nossas redes, tanto os meus perfis quanto os do Uvício estão aparecendo aí na tela. Dito isso, sem mais delongas, bora pro vídeo. Os Decepticons são impiedosos e brutais, e é preciso alguém que se destaque em intimidação para não apenas representar uma ameaça para seus inimigos, mas também ser capaz de colocar seus seguidores na linha. E já que ele foi citado na introdução, nada melhor do que começar com Megatron, alguém que já provou repetidamente que está mais do que apto para liderar os Decepticons. Com um ódio mortal de Optimus Prime, Megatron não vai parar até ver a queda de Optimus e os Autobots se curvando diante dele. A maioria das versões do líder Decepticon também demonstra uma aversão pela humanidade, atormentando-os apenas por prazer. O objetivo de Megatron é ver Cybertron reconstruído sob sua visão para governá-lo com mão de ferro. Mesmo os poderosos podem cair. Isso é verdade até para Megatron, que após sofrer uma derrota brutal em batalha, renasce como Galvatron. Galvatron retém todas as memórias do Megatron derrotado, exceto que ele é muito mais mortal. Depois de servir Unicron, Galvatron finalmente enlouquece e retorna ao seu antigo papel como líder dos Decepticons. Essa nova encarnação é muito mais ameaçadora e implacável, não hesitando em matar até mesmo seus seguidores Decepticon se eles ficarem em seu caminho na busca pelo poder supremo. Para Cyclonus, o mais importante é a causa Decepticon e a satisfação de Galvatron. Ele é imensamente leal ao seu mestre e cumprirá suas ordens independentemente do custo. Ele até mesmo é capaz de destruir seus próprios companheiros Decepticons se Galvatron assim o desejar. O que torna Cyclonus tão perigoso é a sua maneira implacável de destruir qualquer coisa no caminho de Galvatron. Cyclonus é um dos Decepticons mais poderosos e poderia facilmente derrotar seu mestre se assim o desejasse. Sua lealdade inabalável impede isso, tornando-o um adversário ameaçador para os Autobots. Optimus Prime é um dos Transformers mais poderosos que já existiu. Sua bússola moral, no entanto, mantém seu poder sob controle, sendo usado para o bem do universo. No entanto, remova o seu centro moral e você obterá o traiçoeiro Nemesis Prime. Nemesis Prime é um clone maligno do líder dos Autobots e tem as mesmas habilidades, mas sem aquela consciência atrapalhando. Nemesis normalmente não tem afiliação, embora já tenha lutado ao lado dos Decepticons. Destruição e caos é tudo o que importa para o Nemesis Prime, que se orgulha de eliminar qualquer Transformer, seja Autobot ou Decepticon. Os Constructicons são aliados perigosos dos Decepticons. Cada um deles usa um equipamento de construção como modo alternativo e são ferozmente leais à causa Decepticon. Quando eles se combinam, no entanto, você obtém o apropriadamente chamado Devastator. Devastator é um ser imponente que pode destruir qualquer coisa em seu caminho com facilidade. Os Autobots estão certos em temer essa máquina violenta e destrutiva, pois precisam fazer de tudo para derrubá-la. O Devastator apareceu em várias versões da franquia Transformers e nunca deixa de ser uma das adições mais poderosas à linha de robôs. Os Autobots e Decepticons geralmente têm suas missões muito bem definidas. Eles se odeiam e sempre vão passar o tempo tentando acabar uns com os outros para alcançarem seus objetivos. E aí você tem o Trypticon, que não tá nem aí para essa guerra de robôs e só quer destruir todos eles. Um robô que é basicamente um Godzilla, Trypticon odeia todos os seres vivos e destruirá alegremente qualquer coisa, esteja ou não em seu caminho. A forma alternativa do Trypticon é tipicamente uma cidade inteira. Então o tamanho dessa monstruosidade é enorme, assim como a destruição que vem junto com ele. Quando um grupo de Transformers se combina em um único ser, eles normalmente sofrem até certo ponto. A combinação de mentes muitas vezes sacrifica a inteligência ou a capacidade de pensar. Para o Predaking, nada poderia estar mais longe da verdade.
sendo uma combinação de Predacons, o Predaking é praticamente animalesco em sua necessidade selvagem de destruir. Predaking é capaz de funcionar perfeitamente, pois as mentes dos Predacons são fundidas em um único ser. Predaking causa medo nos Autobots, e mesmo os mais corajosos deles podem pensar em sair correndo antes de confrontar essa criatura. Os Decepticons usaram muitas super-armas ao longo dos anos, mas quando essa super-arma passa a ser um Decepticon, aí a coisa muda de figura. A diretriz do Overlord é simplesmente a de destruir seus inimigos, então, ao contrário de outros Decepticons, ele não dá a mínima pro poder. Ele se orgulha de eliminar sua oposição e tá programado para isso. Megatron aprimorou o Overlord com os meios para se tornar virtualmente indestrutível, e os Autobots sabem disso. Embora sejam corajosos, os Autobots sabem que existem alguns inimigos que eles têm que temer, mas o Overlord é outro nível, ele é o tema dos seus pesadelos. Primeiro dos Decepticons e um dos Prime originais, Megatronus Prime é lendário em seu poder. Seu desejo de poder o levou a se voltar contra seus companheiros Prime e, no processo, criar o grupo mais mortal de Transformers. A sombra de Megatronus pesa nos séculos desde sua derrota inicial, sendo responsável por inspirar o Megatron. Sendo conhecido como The Fallen, ou o Caído, nas lendas dos Transformers, Megatronus eventualmente retorna e se dedica a causar a derrota dos Autobots e da humanidade. O ser mais poderoso que existe, Unicron é o vilão mais perigoso e mortal que já existiu no universo dos Transformers. De tamanho cósmico, sua forma alternativa é um planeta, e ele é capaz de destruir mundos inteiros praticamente sem esforço. O principal objetivo do Unicron é bastante simples: destruir o próprio tecido da existência e se tornar o único ser vivo. Unicron não só é capaz de viajar facilmente entre os universos, mas também de aparecer em diferentes realidades. Unicron criou outros seres para apoiar o seu objetivo e é implacável em sua destruição do multiverso. Bom, galera, é isso. Esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu like aí, porque essa é a forma da gente saber que você realmente gostou. Não se esqueça também de se inscrever no canal, caso você não seja inscrito, e também acessar o nosso site, ovicio.com.br. Vejo vocês numa próxima. Valeu!